Mensagem de Dom Gilson, mensagem dos bispos do Rio de Janeiro. Como lembrava Guida por Dom Luciano, Gilson. Nós estamos concluindo com essa celebração de hoje o Ano Nacional do Laicato. E esperamos que este ano tenha sido para nós uma oportunidade de renovar a consciência da identidade, vocação e missão dos leigos e leigas na Igreja. A missão continua e vamos fortalecidos por essa graça do ano do laicato. E nós, bispos, reunidos em assembleia nessa semana, quisemos dar uma mensagem que agora eu passo a ler. Mensagem aos cristãos leigos e leigas do estado do Rio de Janeiro. Vós sois o sal da terra e a luz do mundo. Queridos irmãos leigos e leigas, ao celebrar o dia do leigo e da leiga, culminância deste ano do laicato, com o coração repleto de alegria e esperança, unimo-nos a todos os nossos irmãos e irmãs para agradecer os frutos alcançados e encorajá-los a prosseguir com entusiasmo na missão eclesial expressa em rostos e experiências tão diferentes, mas buscando sempre construir o reino. Agradecemos ao Senhor a vocação de vocês, irmãos leigos e leigas, que respondem generosamente aos desafios e tarefas da hora presente. Verificamos com satisfação o crescimento de todos na organização e participação nos conselhos de leigos, conselhos pastorais diocesanos e paroquiais, a presença nos ministérios e serviços, bem como nos diversos conselhos de direitos, em sintonia com o Papa Francisco, numa igreja em saída. Acompanhando todo este empenho e dedicação, fazemos votos de que este ano do laicato deixe um legado de maior crescimento espiritual, de comprometimento missionário e de uma presença cristã e cidadã nos diversos ambientes, na elaboração e implementação de políticas públicas abrangentes e justas, especialmente em benefício dos mais pobres, no esforço na construção do bem comum. Que o Pai das Misericórdias, pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, abençoe cada um com ternura e os inspire no seu modo peculiar de seguir Jesus, no cumprimento à vontade de Deus, em defesa da vida humana e de toda a criação. Bispos do Estado do Rio de Janeiro, Regional Leste 1 da CNBB, Rio de Janeiro, 24 de novembro de 2018. Uma salva de palmas para todos os nossos leigos e leigas. Queremos entregar de maneira simbólica o novo plano de pastoral da nossa diocese, que tem como tema Povo de Deus em Missão, com 5 urgências, as 4 do plano anterior, mais uma nova, a sociotransformadora, a presença da Igreja no mundo, na sociedade. Então, com isso, eu vou nos entregar ao Padre Ricardo e ao Padre Célio, que é o vice-coordenador de pastoral, na pessoa deles, que eles vão nos ajudar a animar todas as nossas comunidades. Olha, todo mundo tem que ter em casa, ler, estudar e praticar, não é? Mas este é
de necessária leitura e meditação. Então vamos entregar nas mãos dos coordenador e vice-coordenador. Isso, vosso trabalho de animar o nosso plano de pastoral. E temos a novena de Natal em famílias, não é? Uma beleza, um momento mágico de evangelização a ser feita nas famílias. Depois, a final da comunidade, não é? Nas famílias, sobretudo nas famílias de quem menos participa, onde tem doente, onde tem alguém chateado até com a gente, é ser missionário. Então vamos entregar a Dona Sandra, que está aqui, uma leiga, não é? Já está aqui pertinho. Porque é a missão, claro, padre, diácono e leigos, todos juntos, pronto, para entregar simbolicamente quantas temos para, quantas adquirimos, padre? 15 mil? Mais? 15 mil tem para fazer a novena nas casas, sem medo, tá? A gente avisa os irmãozinhos que fiquem calmos quando a gente fará a novena de Natal, ok? Pronto! Ai, que... Então, mais uma vez, um agradecimento a todos, um agradecimento ao padre Daniel e à paróquia que nos acolheu tão bonita, não é? Tão espaçosa. Não está bonito o ambiente? Santo Antônio, né? Santo Antônio. Também a equipe da Comissão de Liturgia, Padre Ivo e Company Limitada, que guarda da música, do canto, da celebração, todo mundo que preparou, que trabalhou para isso, não é? Então nós vamos, muito obrigado, poder público que ajudou com os banheiros e outras coisas. Obrigado a todos, cada um, cada uma. Eu queria dar dois avisos, aproveitar. Primeiro aviso, pais e avós que vão fazer matrícula ou rematrícula na escola de seus filhos ou netos, peçam ensino religioso para os vossos filhos e netos. A escola é obrigada a dar. Mas precisa pedir ensino religioso. Queremos ter mais paz. E o segundo é a formação dos leigos, de todos nós. Tem que ser contínua. Então, o nosso curso de teologia pastoral, Padre Marcos, faz um convite, por favor. Estamos encerrando o ano, mais um ano da Teologia Pastoral. No dia 5 de dezembro, às 19 horas, teremos a formatura do terceiro ano de Teologia Pastoral. O curso já funciona há vários anos e fica o convite para os leigos e leigas que desejarem participar do curso no nosso Seminário Paulo VI, três noites, três dias da semana, segunda, quarta e sexta, das 19 até as 21h50. O preço da mensalidade do curso, R$ 130. No mês de janeiro e fevereiro, a gente pode fazer as matrículas, ligando para o seminário. E no início de março, iniciaremos as novas turmas do curso de Teologia Pastoral. Tem feito muito bem para as nossas dioceses, tem feito muito bem para as nossas paróquias e comunidades. Então vamos nos animar, conversando também com os párocos, para que vocês possam também ingressar no curso de Teologia Pastoral no próximo ano. Obrigado. E agora tem os pacotes das provisões. Então, o seminarista pode trazer e entregar. É um pacote pesado, coisa bonita, não é?
presença muito forte. Então, Dom Gilson vai entregar. Ele fez um curso para isso. Entrega as provisões, não é? Lá no Regional 1. Regional 2. Olha. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. E dez. Igreja na Baixada, comunhão e missão. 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 Olhe, eu pedi a São Pedro que não chovesse das 3h30 até 6h30. Camarada, uma salva de palmas, São Pedro, não é? Camarada. Então, dá tempo para a bênção e para os pulinhos. Depois, eu não asseguro mais, não é? Tá bom, vamos à bênção. Os padres juntos, os diáconos, com muito carinho nós invocamos a bênção. É Deus que nos abençoa. Então os padres, os diáconos, estendendo as mãos todos juntos conosco. É a bênção solene. Cada amém mais forte. O primeiro amém é para a nossa diocese. Que Deus de toda consolação disponha na sua paz os vossos dias, os dias do nosso povo, e vos conceda as suas bênçãos. Amém! O segundo amém é para todo o estado do Rio de Janeiro, que precisa tanto. Sempre vos liberte de todos os perigos e confirme os vossos corações em seu amor. Amém! O terceiro para o Brasil inteiro. E assim, ricos de esperança, fé e caridade, possais viver praticando o bem e chegar felizes à vida eterna. Amém! E agora o quarto amém é para o mundo. É que chegue o ouvido do Papa Francisco, pois estamos sempre em comunhão com ele. Abençoe-vos, abençoe toda pessoa da nossa amada diocese, os 7 municípios, os 10 regionais, as 52 paróquias, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém! E agora 100 pulinhos. Não, nota 10, não é? Nota 10 com louvor, 10 pulinhos, tá bom, tá bom, vamos lá. E um, e dois. É 3, é 4, é 5, é 6, é 7, é 8, é 9, é 10.
A alegria do Senhor seja a vossa força. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.